E aí a gente compramos o ingresso para Machu Picchu no dia seguinte, na parte da tarde. Me custou R$190, que é 154 soles. É caro, mano. É tudo ali é caro. E isso porque para ir em Huayna Picchu é mais caro ainda e não acha vaga por menos de 2 anos ali e essas coisas. Mas tá, compramos. O próximo passo é procurar hotel. Que cara, eu nunca vi tanto hotel na vida, hostel e hospedagem por metro quadrado na vida. Ótimo. E ótimo, não preciso procurar um que tenha estacionamento, que é cocheira ou parqueadeiro. Ah, que maravilha. Então, para nós fica mais fácil procurar os mais baratos, no melhor lugar. Achamos um lá por 40 soles, que dá uns R$50. Ficamos ali, bem no centro da cidade. Acabou? Não. Antes da gente ir pro hotel, eu lembro que a gente foi atrás de uma condução para levar a gente até Machu Picchu. Existem as opções de você ir, né, a pé até lá, mas é aquelas montanhas íngreme em zigue-zague, que é muito, muito estressante para quem é sedentário e para quem já tava com o joelho todo estourado igual eu, minha perna doendo. Definitivamente não dou conta, não dava conta. Existe um ônibus que te leva e traz, ele te custa $25. Beleza. Não tive outra opção, cara. Eu poderia ter barateado meus $24 isso aí, mas eu não tive outra opção. Eu não dava conta realmente, eu tava judiado. Tomamos um banho e nós temos outra preocupação. Vamos resolver ainda hoje, no mesmo dia. Como voltar a Ollantaytambo? Depois de amanhã. De Águas Calientes até a hidrelétrica a pé, novamente, né? Que tava, com certeza, eu já tava meio fora da minha... Não quero não. Minha cogitação, que eu tava muito doendo e sabia que eu ia cansar mais amanhã em Machu Picchu. Andando e caminhando lá. Tem a opção de voltar a pé, claro, inviável também. E tem a opção de trem para Ollantaytambo. Essa opção de trem para Ollantaytambo eu já havia cogitado desde quando eu estava lá em casa. Porque assim, a experiência de andar de trem pelas montanhas de Machu Picchu, no Vale Sagrado, cara, é única. Nós fomos estudar os preços. Aí eu falei pro pessoal, né, eles também estavam com pouco dinheiro, a gente cortou essa opção do trem, porque lá em Águas Calientes, existe duas operadoras de trem, tá? Uma na parte de baixo da cidade e uma na parte de cima. Nós fomos lá na parte de baixo, que é perto da plaza principal, para voltar de Machu Picchu ao Pueblo, a Ollantaytambo, era $85. Tinha uma opção de $45, mas era de noite, então era jogar dinheiro fora, né? Não rola. Com certeza não. Mas aí a gente descobriu ali mesmo que havia outro operador e fomos lá na parte de cima da cidade, no Peru Rio, e ficamos sabendo que no mesmo horário do depois de amanhã às 9 horas sairia um trem para Ollantaytambo por $55. Opa, pera, são $30 de economia, mas são $55, mano, é uma facada, cara. Mas é uma facada? O que é um peido pra quem tá cagado? Mano, e a experiência de andar de trem pelas montanhas do Vale Sagrado, as trilhas de Inca, né? Cara, não tem... Eu falei, rapaz, eu vou de trem. E foda-se. Eu já tô devendo muita grana mesmo, que é mais $55. Depois eu vou sair economizando aí nos hotéis e comida até chegar no Brasil. Mas eu vou viver essa experiência, eu vou fechar Machu Picchu com chave de ouro. E aí a gente decidiu, no mesmo dia mesmo, eu convenci eles também, que eles estavam sem grana, vamos voltar de trem pela experiência fantástica que vai ser. Beleza, tudo nesse mesmo dia, a gente comprou o ingresso de Machu Picchu, comprou o ingresso do bus de $24, comprou a passagem de trem de $55 para Ollantaytambo, para depois de amanhã às 9 horas da manhã, e ótimo, cara. Não precisa mais, que fenomenal. Aí sim, tudo fechado. Ótimo, já era de noite, a cidade linda, cara, à noite. Bicho, Águas Calientes, que é Machu Picchu Pueblo. Eu acho que de toda a América do Sul que eu fui até hoje, eu não vi um Pueblo tão louco, tão energia positiva, tão divina, tão tudo na minha vida igual lá. Eu fiquei fascinado. É aquela cidade cheia de restaurantes top, barato, hotéis, turistas de todo lado. É uma energia fantástica entre as montanhas, passa uma cachoeira no meio, é coisa de louco, cara. Eu poderia com certeza ter comprado o ônibus, o trem, para no 2 dias depois, para ficar mais um dia em Águas Calientes. Eu sugiro muito você ficar pelo menos mais uns
pelo menos 3 a 5 dias em Águas Calientes para aproveitar lá. Mesmo porque Águas Calientes, se você subir a avenida principal, que só tem uma, e até o final dela, lá em cima existe um clube de águas quentes, muito quente mesmo. Por isso que dá o nome ao a cidade de Águas Calientes. E de lá você tem muito outro turismo. Ali você não fica parado, cara. Você tem o mercado municipal ali, que, nossa, tomar café da manhã ali foi show, cara. É, você pode almoçar nos vários restaurantes.